Boa noite. Senhor, incline-se a ouvir o meu clamor. Necessitado sou, venha me socorrer. Guarda minha alma, pois sou o teu servo. Tu és meu Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho. Faz-me andar, Jesus, em tua verdade. Louvar-te-ei, meu Deus, enquanto eu viver. Uni meu coração ao teu coração. Uni meu coração ao teu coração. Amém. Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus, nós entramos na tua presença e contamos contigo, meu Deus, para dirigir os nossos pensamentos, orientar a nossa mente, conduzir o nosso ser, para que o teu nome, Jesus, seja glorificado de verdade. Porque não é admissível, não é possível que a tua palavra venha trazer algo tão glorioso e o teu povo viva uma vida tão medíocre. Então, eu peço que o Senhor venha revelar as tuas grandezas para o teu povo, para que ele venha assumir a sua posição de filhos de Deus, de vocacionados do Espírito Santo. Eu peço, meu Pai, faça essa obra em todas as pessoas que participarem dessa reunião. Não apenas agora, mas para todo o futuro. Quem quer que participe dessa reunião, venha ter os seus olhos abertos, o seu entendimento aberto, para que possa saber qual seja a tua boa e agradável vontade. Mas, meu Pai, eu peço, arranca o espírito que bloqueia a mente do teu povo, o espírito que faz a pessoa ficar voando e não entende quase nada do que se é falado. A tua palavra foi dada para que a gente pudesse entender. Se o Senhor não quisesse que a gente entendesse, então ela não seria dada. Então nós pedimos isso, haja essa revelação, essa elucidação, haja discernimento, e ninguém dentre o teu povo fique fora disso, meu Pai. Não deixe o teu povo ser religioso, não deixe o teu povo ser escravizado pelo sistema religioso. Eu peço, meu Pai, faça com que este povo, o povo da Igreja Universal, o povo da Universal, seja diferente de todos os demais povos evangélicos. Não é que nós queremos ser melhores do que ninguém, mas nós queremos que o teu povo, meu Deus, assuma aquilo que o Senhor determinou. É isso que eu quero. Eu não quero que seja melhor, eu quero que aconteça aquilo que o Senhor determinou. É isso que nós queremos, para que todos os demais venham saber que há uma diferença entre a pessoa ser serva e ser filha de Deus.
há uma enorme diferença. Então eu peço que o Senhor venha elucidar esses mistérios, meu Senhor, para que o teu povo venha tomar posse daquilo que o Senhor tem prometido na tua palavra, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Podem sentar, por favor. Deixa eu falar para vocês, dar uma panorâmica da vontade de Deus para o seu povo, o projeto que Deus tem para o seu povo, obviamente para você, que talvez por falta de compreensão, por falta de discernimento, você não consiga ou não tem conseguido ver isso. E o que nós temos tentado passar para vocês, tentado passar, essa é a realidade. Nós temos procurado tentar, nós temos tentado, melhor dizendo, para que vocês possam descobrir o que que Deus quer para vocês, o que que Deus quer para nós, qual é o projeto de Deus. Deus criou todas as coisas. Não é? No princípio criou Deus os céus e a terra. Não é isso que diz o texto, o primeiro, Gênesis? No princípio Deus criou os céus e a terra. E Ele criou os céus com tudo aquilo que Ele precisava. Então Ele criou os anjos, os arcanjos, querubins, serafins, enfim, Ele criou tudo o que foi criado. Depois criou a terra, criou o universo, enfim, criou o que nós sabemos. Tudo que Deus criou era perfeito, era esplêndido, não tinha defeito em nada. Nada do que Ele criou era imperfeito, nada. Todos os anjos eram perfeitos. Lúcifer, obviamente, quis ser como Deus, então se rebelou. Mas ele foi criado com perfeição. Tanto é que ele era o querubim de Deus. Então, Deus criou tudo na mais perfeita ordem e harmonia. Mas faltava seres para administrarem a sua criação, administrarem a terra, por exemplo. Faltava seres que não poderiam ser os anjos, porque os anjos eram seres espirituais. E como a terra é algo físico, então ele precisava de seres espirituais, mas que fossem físicos também para dirigir, para gerenciar a sua criação aqui na terra. Então Deus criou o ser humano com o propósito de gerir a terra, administrar a terra para a glória dele. Mas houve a queda. Deus criou o ser humano, criou os anjos, criou tudo, mas faltava alguém ou pessoas ou seres que não fossem criados, mas que fossem gerados. Compreende o que eu estou falando? Deus criou Adão e Eva. Adão e Eva não foram gerados por Deus. Deus não gerou filhos. Deus fez criaturas. Então ele criou Adão e Eva e não gerou Adão e Eva. Se ele gerasse Adão e Eva, então ele não usaria as mãos. E se ele usou as mãos,
foi porque ele criou Adão e Eva. Os anjos também foram criados por Deus. Os anjos não eram filhos de Deus. Deus apenas tinha um único filho, Jesus. Por isso que você vê na Bíblia, e Jesus é chamado o primogênito, o unigênito. Mas primeiro ele era unigênito, quer dizer, o filho único. Ele era unigênito. Depois que ele veio a esse mundo, ele, pelo Espírito, gerou filhos para Deus e tornou-se o quê? Primogênito, o primeiro. Mas antes, ele era apenas o unigênito. Deixou de ser o unigênito para ser o primogênito. Quer dizer, os filhos, ele era o primeiro dentre muitos outros filhos. Ora, essa é a grandeza de Deus, a glória de Deus maior. A maior glória de Deus são os seus filhos. Se você leu um dos salmos, eu não lembro agora qual salmo, mas eu sei que está escrito lá. O salmo diz assim, que por um pouco menor do que Deus, tu os criaste, ou geraste. Está se tratando dos filhos de Deus. Então Deus, depois vem quem? Os anjos? Não. Os arcanjos, querubins, serafins? Não. Depois de Deus vem os filhos, os nascidos dele. Como você, se você tivesse uma empresa, você cria muitas coisas, muitos você, cargos, etc. Pessoas importantes que vão, pessoas de confiança, etc, etc, etc. Mas a qualquer momento do dia, da noite, o seu filho é o seu filho, sua filha é sua filha, e tem acesso a você. Deus criou, ou melhor, gerou seus filhos, as suas criaturas mais gloriosas aos olhos dele, para que ele tivesse junto de si filhos. Aí é que diz lá o texto de Salmo 133, como é bom e agradável viverem unidos os irmãos, quer dizer, os filhos de Deus. Então essa grandeza de Deus, essa glória de Deus, que são os filhos, é que as pessoas não têm percebido, porque o diabo astutamente incutiu na cabeça da humanidade que todos são filhos de Deus. O diabo incutiu na cabeça das pessoas, todos são filhos de Deus, todos são filhos de Deus, todos os caminhos levam a Deus, todos são filhos de Deus. Mentira. Filhos de Deus são aqueles que são gerados pelo próprio Deus, através da água, arrependimento e, obviamente, a descida do Espírito Santo, porque é o Espírito Santo que faz essa transformação. Jesus foi o primeiro ser gerado por Deus aqui na terra. Ele já era filho, mas aqui na terra ele era o primeiro, foi o primeiro. Por isso que o Espírito Santo desceu e envolveu Maria e fez nascer nela o Senhor Jesus. E através de Jesus, então veio, depois da consumação da salvação, depois que ele morreu, ressuscitou, então quando ele apareceu para os discípulos, apóstolos, e soprou sobre eles o Espírito Santo, então naquele momento
os apóstolos que eram covardes, que eram servos, mas não eram filhos, tornaram-se filhos, porque nasceram naquele momento em que Jesus ressuscitou. Aí sim, depois de Jesus ter ressuscitado, é que começou o processo de novos filhos de Deus. Entende o que eu estou falando? Esse foi o objetivo de Deus. Esse é o projeto de Deus. Esse é o projeto de Deus. Esse é o projeto para a sua vida. Quando Jesus ascendeu aos céus, então veio o Espírito Santo, para que então aqueles que aceitaram, que aceitam Jesus como Salvador, como sacrifício pelas suas vidas, aqueles que se entregam, que se lançam corpo, alma e espírito ao Filho dele, Jesus, então o Espírito Santo faz a metamorfose, ou faz a regeneração, ou melhor, faz nascer de Deus. Aí tornam-se filhos de Deus. Filhos de Deus. Se você não nasceu de Deus, você não é filho de Deus. Você pode até ser servo de Deus, mas filho não. Para você ser filho, você tem que nascer do Espírito Santo. Está claro isso? Sim ou não? A sua fidelidade na igreja, os seus dízimos, as suas ofertas, a sua frequência na igreja, não significam que você é um filho de Deus. Filho de Deus é o que nasceu do Espírito Santo. E quando a pessoa nasce do Espírito Santo, ela sabe, ela conhece o seu pai, ela tem afinidade com o pai, ela tem comunicação com o pai, ela não precisa de estar na igreja para ter comunhão com o pai. Qualquer lugar que ela estiver, ela vai estar em comunhão com o pai, a hora que ela estiver, porque o pai é pai e o filho é filho, a filha é filha, e a filha ou o filho entra na presença do pai a qualquer hora do tempo, do dia, da noite, etc, etc. Aliás, diga-se de passagem, Deus não tem filha, Deus tem filho. Então a mulher é como anjo, o homem é como anjo, filha, quer dizer filho. Então todos são filhos, filhos de Deus. Então lá no céu não vai ter mulher, a figura da mulher é só aqui na terra, para gerar filhos, para crescer, multiplicar. Mas lá no céu não tem filha, tem filhos de Deus, seres espirituais, que não tem sexo, que não tem mais condições de gerar nada. Os anjos não geram nada, os anjos são apenas mensageiros de Deus, mas eles não têm o poder que nós temos de gerar filhos. Eles não têm esse poder. Esse poder foi dado a nós, seres humanos. Mas quando nós nascemos de Deus e somos elevados até a presença de Deus, nós vamos viver a eternidade como seres espirituais, como os anjos, só que na condição de filhos. Então, o que Deus quer e espera é que os seus filhos aqui na terra venham exalar o perfume do filho dele, Jesus. É que os seus filhos aqui na terra venham manifestar a glória dele aqui na terra, perante as outras pessoas. É que os seus filhos mostrem, através do seu caráter, da sua palavra, da sua integridade, da sua vida isolada ou excluída desse mundo, venha glorificá-lo com o seu comportamento ilibado. Isso é o que significa ser filho de Deus. Amém? Então aqui você pode ser filha de Deus, mas na realidade, quando na glória não tem filha, e não tem homem, não tem mulher, tem
filho de Deus. Amém? Você é a glória de Deus. Você, eu, somos nós a glória de Deus. Eu me recordo bem no dia que nós fomos humilhados, envergonhados, no momento em que nós começamos a orar, dobramos os joelhos para orar, e a primeira palavra que eu disse, e foi pelo Espírito, eu disse, mas muito abatido, muito triste, muito angustiado, profundamente angustiado, porque eu vi as minhas esperanças ruírem. Naquele momento eu disse, Pai. Quando eu falei, Pai, então o gozo do Espírito Santo encheu o meu ser. E eu não estou falando de uma emoção, eu não estou falando de um entusiasmo, eu estou falando de um gozo no Espírito. Deus dá o gozo para você, o gozo dele, o prazer dele, a alegria dele, que não é uma emoção, não é algo passageiro, mas é algo que marca a glória do Pai em socorro do Filho. E é isso que nós queremos para vocês. E é isso que tem que acontecer com você, minha amiga, meu amigo. Nós não queremos que você seja apenas um servo, uma serva. Nós queremos que você seja filho. Você tem essa condição e venha assumir essa grandeza. Porque através da sua vida, então outras vidas serão nascidas, outros filhos serão gerados. Compreenderam? Sim ou não? Então, pessoal, o que nós queremos é que você use o seu raciocínio, a sua inteligência. Deus nos deu o direito de sermos mães e pais, de termos filhos, para a gente ter uma noçãozinha, uma pequena noção do que é o relacionamento dele para com os seus filhos. Jesus falou isso quando disse, ora, se vós que sois maus, falando com respeito ao Espírito Santo, ele disse, qual o pai que se porventura o filho pedir pão lhe dará pedra? Peixe, cobra, ovo ou um escorpião? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, relacionamento pais e filhos, quanto mais vosso Pai Celestial dará o Espírito Santo àqueles que lhe o pedirem. Então, a subida no Monte Hermon não é mais uma campanha, não é uma campanha motivacional, é uma campanha para atrair as pessoas a essa majestade, grandeza, de se tornarem filhos de Deus. Leia comigo, por favor, Ezequiel capítulo 20. E versículo 40, Ezequiel 20 e 40. Deus tentou fazer isso com o seu povo, os filhos de Israel. Veja a Bíblia, leia, confira o que eu estou falando, leia
dentro da Bíblia, o Velho Testamento. E leia também o Novo Testamento pensando, raciocinando. Tenha uma visão geral ou daquilo que, do projeto de Deus. Você sabe que o monte, há muitos montes em Israel, e montes que foram, fizeram a história de Israel. Por exemplo, o Monte Moriá, onde Abraão levou o seu filho Isaque. O monte que é o monte onde Jesus foi crucificado. O monte que fala, o Monte das Oliveiras, que é em frente a Jerusalém, o Monte Carmelo. Todos esses montes que nós temos na Bíblia, escritos na Bíblia, no Velho e no Novo Testamento, eles foram, com o tempo, hoje é apenas uma caricatura daquilo que nós lemos na Bíblia. Numa certa ocasião, nós fomos fazer uma campanha, orar em sete montes. Em dois ou três dos montes que nós fomos, o guia nos levou. Falei, vem cá, agora nós queremos ir nesse monte. Aí ele nos levou a um lugar. Mas cadê o monte? Não, o monte é aqui. Mas que isso? É aqui. Aí tá bom, oramos, é o monte. Agora vamos para o monte tal. Fomos para outro monte em Jerusalém. Chegou lá, também uma colinazinha pequenininha. Tão sem graça, tão insossa, que eu fiquei até com vergonha. Porque a gente fala em monte, a gente pensava que era um monte. Excepto o Monte Carmelo, que ainda existe, mas também está lá, tem construções, enfim, tem negócios. Quer dizer, aquela parte espiritual foi ocupada pelo negócio, pela parte material, pela parte econômica. Mas o Monte Hermon não. O Monte Hermon foi preservado. Foi preservado. Ele é o mais alto monte de Israel e significa os olhos de Israel. Toda a segurança de Israel está nesse monte, porque dele há uma guarda, vigília permanente de todo o estado de Israel, através do Monte Hermon. Além disso, é o que sustenta, que abastece todo Israel com a água, com a vida. Quer dizer, fisicamente, geograficamente, o Monte Hermon é a vida de Israel. Israel não teria segurança nem vida não fosse o Monte Hermon. Porque a segurança de Israel está no Monte Hermon. E o abastecimento de água, que representa a vida, que é o mais importante, é lá do Monte Hermon. Porque lá tem três fontes, há três fontes de água, que formam três rios, que depois se juntam e formam o Rio Jordão. Olha só o que diz esse texto. Diz assim: porque no meu santo monte, Pedro chamou o Monte Hermon de santo monte, e era santo porque Deus desceu a este monte. Porque no meu santo monte, no monte alto de Israel, no monte alto de Israel, diz o Senhor Deus, ali toda a casa de Israel me servirá. Quer dizer, Israel sobreviverá desse monte. E diz mais, toda. Verifique, por favor, o texto sagrado. Ali toda a casa de Israel, ali toda a casa de Israel, o quê? Aí que vai, o que mais? Toda, vírgula.
Você tem que observar as vírgulas e prestar atenção nas palavras, na ênfase das palavras. Deus está falando, ó, toda a casa de Israel ali me servirá. Toda a casa de Israel, toda a casa de Israel me servirá ali. Toda. Por que Deus falou toda duas vezes? Bastaria apenas uma vez. Ali toda a casa de Israel me servirá. Mas ele diz, toda naquela terra. Isso é muito importante. Ali me agradarei deles. Ali requererei as vossas ofertas e as primícias das vossas dádivas, com todas as vossas coisas santas. Quer dizer, tudo que é santo, todas as ofertas, todos os dízimos, tudo é ali que deve ser levado para ser servido a Deus. A pergunta é, por que, bispo? Por que misturar uma coisa espiritual, uma coisa santa, uma coisa estritamente espiritual com uma coisa econômica, como ofertas, como dízimos, como as coisas santas que diz aqui? Por que que nós temos que fazer ofertas? Por que que Deus enfatiza ofertas de ponta a ponta na Bíblia? Por quê? Porque os sacrifícios, se a coisa é espiritual, se Deus é espírito, por quê? Por que dinheiro? Por que dízimos? Por que ofertas? Você não pode esquecer que as ofertas, os dízimos, são tão espirituais quanto a própria Bíblia. A oferta que você coloca no altar é tão sagrada quanto a Bíblia. É tão santa quanto Jesus, se você quer entender melhor. É claro que o mundo, o diabo, os filhos das trevas, os filhos do diabo, usam o dinheiro, que é o Deus desse mundo. O dinheiro é o Deus desse mundo. É o Mamon, é o Deus desse mundo. Usam para jogar pedra, para tentar desestimular a fé das pessoas, para deturpar aquilo que é sagrado. Como tem deturpado os sacrifícios que havia em Israel antes de Jesus. E hoje se tornaram sacrifícios pagãos, nos montes, nas matas, nas cachoeiras, nas esquinas, nos cemitérios, sacrifícios que foram roubados do Velho Testamento, deturpados, e foram feitos então e espalhados pelo mundo afora, e que hoje são cultuados, cultivados, e ninguém fala nada, ninguém mete o pau, ninguém critica. Ninguém critica quando o pai de santo pega um animal, mata, sacrifica para as suas oferendas. A sociedade protetora dos animais não fala nada. Ninguém fala nada, a sociedade não fala nada. Se você sabe que é proibido você machucar um animal, existe uma sociedade protetora de animais que impede o homem de castigar, punir os animais. Você sabe disso, mas pergunta se essa sociedade protetora dos animais atua junto aos terreiros de bruxaria, feitiçaria e magia. Não fazem isso. E lá eles fazem até sacrifícios humanos, sacrifícios de crianças. Mas a sociedade finge não ver. Só quando acontece uma coisa que o pessoal soube, aí bota no ar, aí todo mundo fica revoltado. Mas, em termos gerais, os sacrifícios humanos são feitos, não apenas aqui no Brasil, mas em todo o mundo, inclusive nos Estados Unidos. Inclusive nos Estados Unidos, onde existe a seita satânica, o satanismo. Então lá existe esse sacrifício que nós temos aqui, como existem na África, e etc.
que foram roubados do Velho Testamento. Então, o diabo, obviamente, criou essa cultura de que a oferta é dinheiro. Está enchendo o bolso de pastores e enriquecendo o bispo, especialmente o bispo Macedo. Ora, a oferta, minha amiga, meu amigo, se você olhar a oferta como dinheiro, então é melhor que você não dê nada. Fica com ele. Porque Deus não quer o seu dinheiro. Deus não quer o seu dinheiro. Ele não precisa dele. O que Deus quer é a sua vida. O que Deus quer é a sua vida. Mas como nós podemos traduzir a sua vida no altar? Como nós podemos materializar a sua vida no altar? Como nós podemos materializar Deus nos dias de hoje? Porque nós estamos falando de alguém invisível, que é espírito. Então, como você pode ver Deus? Como que você pode cultuar um Deus que é espírito, que você não vê, que você não toca, que você não sente? Como? Então, Deus instituiu o altar e os sacrifícios. O altar representa Deus. O sacrifício representa o sacrificante. Entenderam? Sim ou não? Quando Abraão levou o filho dele para o Monte Moriá e ia sacrificá-lo, o que que era importante ali? Era o filho que estava sendo sacrificado ou a fé daquele que estava oferecendo o filho? O que era mais importante? O Isaac ou o Abraão? Jesus fez uma pergunta aos fariseus religiosos hipócritas: o que é mais importante, o ouro ou o altar que santifica o ouro? O que é mais importante, o ouro ou o altar que santifica o ouro? O que é mais importante? Então, meus caros, a oferta é o que representa o ofertante. A oferta é o que representa o ofertante. O sacrifício é o que representa o sacrificante. O altar é o que representa Deus. Quando você coloca a sua vida no altar, isto é, quando você coloca o seu sacrifício no altar, é a sua vida, mas é sacrifício de fato, de verdade. Quando você coloca o seu sacrifício no altar, na realidade você está colocando a sua vida. Você está sendo Isaac no altar. Na realidade, representa Jesus. Quando Deus vê a sua vida no altar, Ele está vendo o que Jesus fez por você. Porque você está fazendo, pela fé no Filho dEle, em Jesus, o mesmo que Ele fez. Você está fazendo o que Jesus fez. Jesus deu a vida dele no altar. Você está dando a sua vida no altar. Para quem? O altar é quem? Deus. Representa quem? Representa, não é Deus. A oferta representa, não é você. A oferta, sua oferta representa você. A oferta, sua oferta representa você. Não é você. Ela representa. Agora, se você se deixar levar pelo que o mundo diz, que aquilo ali é dinheiro, que você está dando dízimo, que poxa, 10%, que não sei, então é melhor que você não dê, porque essa oferta não serve para Deus. Essa oferta é impura, suja, porque ela representa a sua vida. A minha oferta, o que eu tenho dado para Deus, representa a minha vida. Representa a minha vida. E é claro, quanto mais eu dou, mais eu recebo. Mais eu dou, mais eu recebo. Não é porque eu mereço,
Não recebo porque eu mereço. Não, não se trata de mérito, mas se trata de uma fé. Eu estou dando porque eu estou crendo, eu estou acreditando que ali está o meu Deus recebendo a minha vida. Deus, na sua palavra, é muito claro. No meu santo monte, o monte de Israel, que é o templo, que é o altar. Porque você sabe que o altar é um lugar alto onde se faz o sacrifício. É o templo. Como que você pode entender por que que Deus exige esse sacrifício? Porque Ele quer o seu sacrifício simplesmente? Não. Não é isso. Ele quer que você conheça a si próprio. Que você saiba onde você está pisando. Se você realmente quer isso. Se é realmente isso que você está escolhendo. Se não é uma atitude impensada, emotiva, ou se é uma emoção, ou nada disso. Ele quer que você, com os pés no chão, ciente, venha fazer esse sacrifício, porque quando você faz o seu sacrifício, você está colocando toda a sua força, toda a sua vida, todo o seu ser, tudo que você é, tudo que você pretende ser, tudo que você tem ou que pretende ter. Então, você coloca no altar de um Deus invisível aquilo que representa a sua vida. Representa a sua vida. Então, quando você faz isso, então, quando você atende o sacrifício, aí sim, você é gerada nova criatura, você se torna filha ou filho de Deus. Amém? E aí, se você ler lá em João capítulo 1, versículo 12, ele diz assim, João 1 e 12, você vai ler agora, você vai entender qual é o sentido do filho. Mas a todos quantos o receberam, receberam quem? Quem? Até isso vocês têm medo de falar. Quem, pessoal? Mas a todos quantos o receberam, quer dizer Jesus, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome. Não creem de teoria, mas creem de verdade. De verdade. Creem de verdade. Eu tenho um vídeo aqui que eu até queria mostrar para vocês. Até preparei para mostrá-los. O que que significa crer de verdade? Você quer saber o que é crer de verdade? Você tem estômago para ver? Você já viu alguém ser degolado? Hein? Você já viu alguém ser degolado com uma faca? Eu vou mostrar parte do vídeo, não vou deixar degolar não, viu meu filho? Não degola não, só quero que mostre só a parte, até a hora em que ele aponta a faca. O resto você não mostra não, porque tem crianças aqui, criança eu não quero que veja não. Os pais, por favor, bota a venda para não chegar a ver. Se bem que a gente não vai deixar aparecer. Você vai ver o que significa ser cristão.
O que que significa assumir a fé em Jesus? Porque essa pessoa, esse vídeo foi mostrado na televisão lá do Egito, e para mostrar ao povo o que significa o muçulmano, a fé muçulmana. Porque se você é muçulmano e deixar a fé muçulmana para ser cristão, para seguir Jesus, então eles te matam. Eles te matam. Nós temos igrejas que foram queimadas por causa disso, mas foram reinauguradas pelo poder de Deus. Então, por favor, mostra só a metade do vídeo. Não mostra matando, tirando o pescoço, não. Mostra só uma coisa. O vídeo que lhes trago hoje mostra um homem acusado de se converter do islamismo para o cristianismo e que se recusou a renunciar sua fé. E por isso, ele foi decapitado por muçulmanos. O vídeo foi transmitido no programa de TV Today Egito. Costumam ficar reclamando da vida, reclamando dos problemas, etc, etc. Esse sujeito pagou com a vida porque aceitou Jesus como Senhor. Aceitar Jesus não é simplesmente uma boa ideia, é simplesmente você entregar a sua vida até a morte. E se tiver que morrer por ele, então você vai morrer por ele. Então, um sacrifício. Meus caros, você está curioso para ver? Está curioso? Se você não tem sangue, não tem estrutura para ver, fecha os seus olhos. Só um pedacinho mais, pessoal. Vamos. Allahumma alayka bi, Allahumma alayka bi, Allahumma alayka bi, bismillah wa salatu wa salamu ala. رسول الله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بسم الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد والمنة رافع. Esse, o sacrifício dele não foi dinheiro, não. Foi a sua cabeça. Literalmente falando. E o seu sacrifício? O que é que você tem sacrificado por Jesus? Qual é o sacrifício que você tem feito aqui no altar? Você quer saber de uma coisa? Tem muitos cristãos no nosso meio, e não só cristãos, mas até obreiras, obreiros, pastores, esposas de pastores, que seguem Jesus por conta da conveniência, porque não tem tanto sacrifício, não fazem sacrifício. E suas vidas não saem da mesma coisa, não desenvolvem, não crescem, não desenvolvem, ficam apagados na igreja. Entra ano, sai ano, a pessoa não muda de vida. Se você ler no meu blog, vários testemunhos que dizem: ah, bispo, olha, há 13 anos eu estou na igreja, poxa, agora que meus olhos abriram. Agora que meus olhos se abriram. E se você quiser ser realmente filho de Deus, se você quiser realmente ter a glória, o poder de ser chamado filho do Altíssimo, minha amiga, meu amigo, você tem que sacrificar a sua vida por inteiro. Você tem que colocar tudo no altar e dizer: meu Deus, a minha vida não é mais minha. Porque é isso que significa o sacrifício. Quando nós pegamos o nosso tudo e colocamos no altar, nós estamos dizendo assim: olha, eu não tenho mais vida, eu morri para esse mundo.
Então, isso significa que você está sacrificando de fato e de verdade. Deixa eu falar para vocês como testemunho. Testemunho. Esther e eu, não criamos filhos, não geramos filhos para servirem a si mesmos, nem para nós. Normalmente os pais investem na educação dos filhos para garantir o futuro deles, não é assim? É ou não é? Eu não fiz isso. Não fiz questão deles estudarem. Fizeram apenas até o segundo grau. Não precisa fazer faculdade, não. Vocês vão servir a Deus. A faculdade vai ser o altar, o sacrifício. Poderiam estudar nas melhores escolas, universidades do mundo, e nós optamos por sacrificá-los para o meu Deus. Eu fiz isso. Você diga que eu sou maluco? Vem daí. Sou maluco e assumo. Acabou. Se você gosta, se eu não gosto, paciência. Mas é isso que eu creio. Nós cremos assim. E nós assumimos isso. Então, hoje, o que os nossos filhos produzem, duvido que muita gente escolada teria condições de fazê-lo. Porque o Espírito Santo usa para a glória do seu Santo Filho Jesus. Então eu estou mostrando para vocês o meu sacrifício. Estou provando para vocês. Provando. Fora o que tudo que está no meu nome já está definido oficialmente para a igreja. Já é da igreja. Não é mais meu. Se eu morrer hoje, meus filhos não recebem nada. Não recebe nada. Por conta da minha vida no sacrifício, no altar. Então, quando nós falamos em sacrifício, nós temos autoridade para falar sobre isso. Quando os pastores falam de sacrifício, eles têm autoridade para falar sobre isso. Porque a vida deles também está no altar. Os filhos deles também seguem a mesma linha. Não investem no filho para estudar, investem no filho para servir a Deus. Quer dizer, o sacrifício não é só nosso, mas também dos nossos filhos. Nós colocamos os nossos Isaacs no altar. Bolas, se fazemos isso, tem que haver uma diferença entre nós e os outros. Essa aqui é a verdade. Seria injustiça da parte de Deus que nós investíssemos a nossa vida toda no altar e vivêssemos uma vida mesquinha ou uma vida medíocre como muita gente tem vivido. Então, os nossos colegas de outras igrejas, outras denominações, ganham rios de dinheiro e têm uma vida nababesca. Trabalham uma, duas vezes na semana, se trabalham. E eu não tenho nada com isso. Que eles vão em frente, que eles façam, que é a visão deles. Que Deus os abençoe e a mim não desampare. Mas tem que haver uma diferença entre eu que sacrifico e eles. Tem que haver essa diferença. E essa diferença que eu quero não é a minha, não é para mim, é para você. Eu quero é para você. Porque se a glória do pai são os seus filhos, a glória do pastor, a nossa glória, a glória dos homens de Deus, da Igreja Universal, é a bênção na sua vida, a vida transformada de vocês. Mas nós não podemos fazer o sacrifício por você. Para você tomar posse dessa condição de filha, filho de Deus, o sacrifício é pessoal. Ninguém pode fazer isso por você, é só você. Se você não fizer, você vai continuar da vida como está, não vai mudar nunca.
Você entendeu? Então nós não estamos, nós não olhamos o sacrifício como dinheiro. Porque se você olhar o dinheiro como sacrifício, então a sua vida é um dinheiro. A sua vida é dinheiro. O seu Deus é Mamon, é o dinheiro. Quando você coloca no altar o seu tudo, você está dizendo: meu Deus, eu vivo agora na tua dependência total. Se o Senhor é comigo, o Senhor tem que mostrar que é. Um dia eu fiz isso. Meu Deus, agora é tudo ou nada. Se o Senhor existe e é comigo, então eu vou arrebentar. Se o Senhor não existe, eu vou me enganar, eu vou me arrebentar. Das duas, uma. Ou eu me arrebento ou eu arrebento. Das duas, uma. Essa é a minha fé. Essa é a minha crença. Ou eu arrebento ou eu sou arrebentado. Ou tudo ou nada. Ou é ou não é. Essa é a minha fé. Então, você vir aqui na frente, chegar, dar a sua vida. Ah, eu aceito Jesus. Receber a oração. Ah, ó Deus, toma essa vida. Ó Espírito Santo, vem. E não acontece nada. Você volta para casa. Dia seguinte é a mesma ladainha, a mesma coisa. Mesma vidinha medíocre. É porque você aqui não entregou nada. Você veio buscar uma oração. E você pensa que essa oração vai resolver o seu problema. E às vezes você vem e pede: bispo, bota a mão na minha cabeça. Se quiser eu boto a pé, boto o meu trepo na tua cabeça. E não vai mudar nada. Porque não é isso que muda. O que muda é a sua atitude em relação ao Deus vivo. Então, o fato de você, Deus chegar e colocar a mão na sua cabeça, abençoar e tal, tal, não necessariamente não vai abençoar a sua vida, se você não tomar a decisão de sacrificar. É tudo por tudo. E se você não sacrificou ainda, meu caro, faça isso enquanto é tempo, porque se você quiser ter essa riqueza incalculável, essa majestade, esse direito de ser filho do Altíssimo, ser filho de sua majestade eterna, aleluia, é muito forte, filho da majestade eterna, é isso que Deus me dá, e essa riqueza eu não posso deixar para você, eu não posso dar para ninguém, essa é minha, eu não vou abrir mão dela, para ninguém. E se você quiser, é o sacrifício.